atividades. Enfim, eu trabalho muito, gosto muito de trabalhar. E eu sou. Não faço nada, não força barra. Enfim, e eu só tenho que agradecer que as fãs têm gostado do que eu faço e causar todas as perguntas que você me fez. Um beijo. Enfim, eu trabalho muito, eu gosto muito de trabalhar e eu sou o que sou, eu não faço nada não, não força barra. Enfim, e eu só tenho a agradecer que as fãs têm gostado daquilo que eu faço e causar essa pergunta que você me fez. Um beijo.